A chamada agora do planeta em discussão é para especial The Masked Singer Brasil. Se você já gosta de vídeo assim, já deixe seu comentário para que possamos trazer mais vídeos e se inscreva no canal. Muita fofura e música são alguns dos adereços essenciais no sucesso que é o The Masked Singer Brasil. E agora, no próximo dia 9 de outubro, os elementos principais da competição voltam para encantar e animar o domingo da TV Globo com o Ivete e os Mascarados, um grande show musical pensado para toda a família. Para Ivete, o especial ajuda a matar a saudade do reality. É uma emoção enorme cantar com os Mascarados. Eu me deparei com um desejo recíproco. Os Mascarados voltam ao palco do The Masked Singer Brasil com suas fantasias e cantam ao lado de Ivete. Além disso, Sidney Magal e a vencedora da 1º temporada, Priscila Alcântara, retornam para apresentações inéditas. Vivetta também recebe convidados especiais, como a cantora Sandy e a banda Melim. Hits como Sorte Grande, A Lua Que Te Dei, Quando a Chuva Passar e Tempo de Alegria estão no especial. Então não esqueça, o especial vai ao ar após temperatura máxima, sob o comando, já curta e compartilhe o vídeo, e ative o sininho de notificações para não perder nada do canal.